E aí galera que curte nosso canal, vamos para mais uma notícia. Na madrugada desta sexta-feira, a programação do Reality Rural deu aos confinados a festa com o tema Detetive. João Zoli acabou não segurando a emoção, pois, nesse sábado dia 10, era aniversário do peão. Kátia Paganotti então percebeu as lágrimas de João e foi animar o colega. É o aniversário mais diferente da sua vida. Você já imaginou no seu aniversário estar num lugar desses com pessoas que você nunca imaginou conhecer? Então curta esse momento, pois ele é um só, diz Kátia Paganotti. Minutos depois, os peões começaram a fazer a contagem regressiva e começaram a cantar os parabéns para João Zoli, que completou 26 anos de idade. Após cantarem parabéns para João, cada confinado desejou muitos anos de vida com um forte abraço de parabéns. O que vocês acharam dessa festa? Deixe sua opinião nos comentários, ela é muito importante, curta um vídeo e se inscreva em nosso canal. A gente se vê no próximo vídeo.